Um eclipse solar total está prestes a ocorrer no Ártico, na Groenlândia, na Islândia, no norte da Espanha e em uma pequena parte de Portugal, enquanto a fase parcial será observável em todo o restante da Europa, no norte da África e no leste da América do Norte. Esse fenômeno é resultado da Lua passando entre a Terra e o Sol, bloqueando a luz solar. A importância desse evento é que ele permite aos cientistas estudar a coroa solar e entender melhor o comportamento do Sol. Com a tecnologia atual, podemos prever esses eventos com precisão, o que é fundamental para a comunidade científica e para nós, que podemos apreciar a beleza do universo. Curtiu esse conteúdo? Deixa o like, compartilha com quem é da área, e se inscreve no canal para não perder nenhuma novidade do mundo tech.